Não, eu digo, vai espantar. Ah, sim, também. Vamos, né? Não custa, né? Que é o bote ali. E o pessoal preocupado com chuva. Uma estiagem dessa. Ah, mas é muito improvável chover. E foi dar justamente no cara que não sabe fisgar. Mas ela é capaz de voltar, hein? Já perdeu um pouquinho, tá? Não fisgou? Pega ela então. Bom, João. Mas se ela bater, ela já sabe o resultado da vida dela. Mas deu pra sentir o drama, né? Do lugarzinho. 3. 2. 2. 1. Olha lá, pequeninita, pequeninita, pequeninita. Mas tá bem errado. Nossa, a foto, tá, o parque limpa, tá toda errada. Olha lá, aí ó. Isso aí, a primeira. Pequititita, olha a outra ali, ó. É, gurizada, aí ó. Nossa senhora, hein? Quase perdeu a vida já. É, pegou lá dentro. Já estaria 1-0 pra mim se fosse o caso. Ah, é? Contagem? Não, só falei que se fosse o caso, né? Ah, já ficou ameaçado, né? Já ficou ameaçado lá no seu canal. Traíra perdedor na linha. Vai. Eu acho que ela se atolou ali onde eu joguei. Eu já vi esse filme antes. É, moçada, as traíras que estão batendo são tudo miudinha. Eu vou trocar o Monster X, o Monster Z. Vou trocar o Monster Z do 70 para o 60, diminui 1 centímetro, para ver se eu consigo fisgar um pouquinho melhor, porque elas estão batendo, são tudo naniquinha. Claro que pode entrar uma grande também, né? E isso não quer dizer que ela não vai pegar ou não vai fisgar. É que eu particularmente acho que uma isca maior, ela dá mais chance de não estourar com o peixe grande, né? Dele não acertar no líder. Mas como tá batendo traíra só pequena, em questão de quantidade, vamos apostar uma isca menor. Vamos aqui primeiro. Se até a água dentro das minhas botas tá quente, imagina aí. Viu? Vamos lá naquele canto lá. Água mais funda lá, rezar pra ter alguma coisa. Opa, meu cara, que água insuportável de quente, velho. Mas credo. Se a traíra é pequena, a isca é pequena. E aí, meu filho? É resultado certo. Muito cuidado com traíras pequenas. Traíras pequenas são traiçoeiras. Muito mais que as grandes. Saibam disso. Traíra pequena é um perigo. Se você não pegar ela direitinho, ela se chacoalha e ela pega você. Entendeu? Fazer o quê? Se é a traíra pequena que tá tendo, é a traíra pequena que nós vamos pegar. Que calor. Que calor.
Ai, demorou, mas saiu uma traíra, gurizada. Ai, nem acredito. Depois de mais de 5 km, fácil, no meio do mato, saiu uma traíra. Tô quase com insolação já, sem água, mas saiu. Meu Deus do céu. É boa! Vou soltar aqui. Olha no Monster Z. Bateu, ferrou, hein? Meu Deus do céu, esse frog é muito bom. Sério mesmo, esse frog ficou fantástico da matadeira. É bater, ferrar. Vai, trairinho. Vai. Aí, foi embora. Vamos ver se tem outra ali, ó. Olha, duas no mesmo lugar. Bateu atrasado. Tem muita sujeira ali, ó. Vamos ver se ela vem de novo. Eu não senti o ferro. Ó, aí, ó. Ah! Ela ainda não sentiu o ferro. Que ela batesse mais um limpo. Olha só, galera, isso aqui é uma pena, ó. A água vai até lá em cima, ó, onde tem a vegetação ali, ó. Então você imagina isso aqui, ó, tudo de água para bater e a macega para dentro. Só que olha como é que tá. É quase impossível achar o peixe. Muito seco, infelizmente. Tristíssimo. Mas quando quiserem vir aqui e tiver cheio, pode ter certeza que é lugar de muito peixe mesmo. Era gigante. Ah, era traíra boa, cara. Não volta nunca mais. Tem muita traíra, só que o problema é que não tem água. Aí quando tem água, elas batem. Vamos ver se ela volta ou vem. Ah, sentiu. Essa sim, mas capaz de ter outra ali dentro. Ela bateu duas vezes. A primeira ela errou. Na mesma fase? Não. Segundo arremesso.